vídeo mais. Fala galera, aqui é mais um vídeo Marcelo Games na área. Eu tô com meus amigos Ícaro e Henrique. Fala aí, se inscreva aí no meu canal e deixa o like. Espera aí, galera. Onde que vocês pegaram a tirolesa, velho? Naquela montanha azul, né, velho? Hã? Olha aí. Vou pro squad ali. Bruxa. Vamos lá, Marcelo. Eu tô indo aí, velho. Eu tô chegando. Tá. Cuidado, galera. Cuidado. Se inscreve no canal e deixa o like aí, velho. Se vocês quiserem mais vídeo. É os amigos dele, velho. Deus, cara, velho. Quando chegar lá nos caras, eu volto com vocês, galera.